Olá, seja muito bem-vindo, bem-vindo, sou o Master Coach Felipe Lima. Hoje a gente vai conversar sobre a ansiedade e o tempo para estudar. Eu percebo que, tanto quando você tem muito tempo para estudar, ou um tempo suficiente, um tempo adequado para estudar, quanto também existe a escassez de tempo para estudar, nesses dois casos acontece ansiedade, aquele gasto de energia emocional que gera um cansaço, te trava e afeta vários itens da sua vida, tais como nível de concentração, memória, tanto para aprender como para lembrar. A ansiedade, ela é terrível para procrastinação, preguiça, falta de foco e de persistência. Para acabar com a história, a ansiedade ela gera também uma angústia gigantesca com relação aos medos, à insegurança, quando você começa a se comparar com outras pessoas, não se sente capaz para superar os desafios da vida, para conquistar a aprovação nas provas, concursos, exame do OAB, residência médica, vestibular, para ter sucesso na vida. Ansiedade é um bichinho complicado também para te atrapalhar a cumprir o planejamento de estudo e bater aí as suas metas. Tá vendo como a ansiedade é um negócio que detona tudo? Para mim, a ansiedade ela é o inimigo número um da sua aprovação, do seu sucesso, da sua felicidade. E eu recebo um tanto de mensagens todos os dias, tanto das pessoas que eu acompanho em processos de coaching individualmente, como também de pessoas que participam dos nossos cursos, dos nossos treinamentos. E tem gente, é engraçado, na mesma hora chega um e-mail falando assim, Felipe, eu estou muito ansioso, porque eu tenho tempo de sobra, mas aí eu falo, como eu sei que eu tenho muito tempo, eu falo, depois eu faço, eu procrastino, eu arrumo outra coisa para fazer, e aí culpa, ansiedade, termino o dia com a matéria acumulada, culpa, ansiedade, isso afeta na produtividade do dia seguinte. Também rola, para quem tem muito tempo, a ansiedade por você não estar ganhando dinheiro. Sabe? Porque se você tem muito tempo, né, você naturalmente vai ter menos tempo para trabalhar. Mais tempo de estudo, menos tempo de trabalho. E algumas pessoas optam, né, por não trabalhar de jeito nenhum. A família tem grana para bancar, bacana, você tem uma condição, aí, uma situação que dá para tocar o barco sem fazer dinheiro. O dinheiro vem aí da família. E aí rola aquela ansiedade por você depender financeiramente de alguém. E aí tem gente que pensa assim, eu vou arrumar um emprego para acabar com a ansiedade de não ter dinheiro. Beleza! Só que na hora que você conseguiu o seu emprego, né? Ou às vezes você mira num concurso escada, ali, intermediário. E aí quando você consegue, legal, você vai ter uma renda financeira, isso é muito bom, né? Há casos que você não tem nem como pensar em não ser diferente. Você tem que pagar, né? O pão nosso de cada dia tem que trabalhar mesmo. Mas quando você tem essa possibilidade e você escolhe ainda assim por trabalhar e estudar ao mesmo tempo, sabe o que vai acontecer? Agora vem a ansiedade porque você tem pouco tempo. Sério? E essa ansiedade, vê só, você tem pouquinho tempo. A ansiedade, ela come mais ainda seu tempo e sua energia. Ela te desgasta, te trava, te angustia. Você sente, sabe, aquele cansaço gigantesco. É engraçado, uma vez eu tava vendo... tava fazendo uma live e alguém falou assim, pô, Felipe, olha, vou te falar, viu? Pra assistir 10 horas de Netflix é sossegado. Agora, pra estudar meia hora, o sono bate, vem a preguiça, vem o cansaço, vem o desânimo. E eu era faixa preta antigamente, eu consegui estudar muito e agora não consigo mais. Então, por conta dessa ansiedade que surge de várias formas na sua vida, isso pode estar te travando demais, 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 demais. Quer você tenha muito tempo, né? Porque aí você tem a obrigação de fazer aquele tempo render. Quer você tenha pouco tempo, porque um pouquinho tempo, às vezes acontece um imprevisto, aí aquele pouquinho tempo é quase nada, você até se desanima e fala, ah, hoje eu não vou estudar porque já é pouco o tempo que eu tenho, né? Se eu fizer o 100% aqui, talvez eu não consiga passar no meu concurso, na minha prova, imagina sem cumprir, sem bater as minhas metas. E agora, como é que faz? Isso tudo gera uma angústia gigantesca e a gente busca a solução em coisas que não vão resolver se você não cuidar da ansiedade. Não vai resolver você ter o melhor material do mundo. Talvez você aprenda a matéria sem técnica de aprendizagem, né? Você, ah, não, vou buscar técnicas, estratégias e tal. Bacana. E aí você vai tentar ter o máximo de disciplina possível. Só que essa ansiedade, ela detona a sua capacidade de lembrar. Sabe o branco na hora da prova? Aquela hora que pela insegurança você desmarca certa para marcar errado. E aí? Colocou todo o seu material, todo o seu curso, todo o seu planejamento, toda a sua disciplina, todo o seu esforço, tudo que você fez até aqui foi por água abaixo, foi em vão, sabe? Literalmente o sentimento que rola, não vou nem te perguntar,
é de que foi em vão, foi tempo perdido. Nadei, nadei e morri na praia. Por quê? Você teve um esforço gigantesco e não conseguiu traduzir aquilo numa coisinha chamada aprovação. E parece que não valeu a pena, que foi tudo jogado na lata do lixo. Sério, já senti muito isso na vida. Eu já calcei dessa sandália aí quando eu buscava o sucesso na aprovação dos concursos que faziam sentido para mim na minha vida. Então é muito importante que você limpe isso da ansiedade. E para te ajudar a limpar a ansiedade, eu vou fazer um webinário gratuito, bem completão. Vai ser uma aula muito completa, vai ser uma aula longa, tá? Provavelmente aí eu vou levar mais de uma hora te mostrando como controlar a ansiedade, os segredos para você controlar a ansiedade e conquistar a sua aprovação em provas, concursos, exame do OAB, residência médica, enfim, vestibular. Vai esse webinar, essa aula, é uma aula gratuita, o link está aqui embaixo para você fazer a sua inscrição gratuitamente, garantir a sua vaga e não ficar de fora, tá? Então, nesse link você vai ter os horários do dia e também os horários, né, as informações do horário, para que você possa se inscrever e participar desse webinário. Nesse webinário você vai poder mandar as suas dúvidas, e isso mesmo, para a gente te responder, para te ajudar. Então você vai receber um arsenal de estratégias para que você tenha uma concentração muito melhor, controlando a ansiedade, uma memória muito melhor para aprender e para lembrar, mais produtividade, ou seja, planejou, cumpriu, bateu meta, muito mais disciplina, força de vontade, motivação, olha que maravilha. E também se blindar de todo o contexto, né? O medo de ser reprovado de novo, aprender a ter autoconfiança para dominar o medo do julgamento alheio. Às vezes a gente se cobra muito, a gente se culpa muito e até interpreta os nossos insucessos como um desapontamento para as outras pessoas. Você tem medo de decepcionar as outras pessoas. Então vai ser uma aula muito completa, tá bom? Uma aula onde eu vou te passar, não vai ser aula comum não, vai ser uma aula como se fosse uma aula de um curso meu mesmo. Vai ser uma aula muito legal, onde eu vou te passar os segredos que funcionam na vida de milhares de pessoas que já conquistaram a aprovação em provas, concursos, exame do OAB, enfim, e que conseguiram superar a ansiedade, aí a aprendizagem fica fácil, a motivação e a disciplina vai muito mais fácil, planejar e cumprir, o rendimento acontece, na hora da prova você detona e consegue entregar o seu melhor. Complicado é quando você tem todas as condições de ser aprovado e não é pela falta de controle da ansiedade. E eu não quero que isso aconteça mais com você, por isso que eu criei essa aula, esse webinário pancada, e o link tá aqui embaixo, clica aqui agora, garanta a sua vaga, mas eu vou te dar uma dica muito importante, tá bom? Coloque um alarme no seu celular na hora que você fizer a sua inscrição, porque se você perder o dia e a hora, você vai estar perdendo informações extremamente importantes que podem te custar mais uma ou mais algumas reprovações, e todo mundo tem um limite. Então chega uma hora que você fala assim, quer saber, esse negócio não é pra mim, eu já acumulei tantas reprovações, todo mundo, tem uma hora que a gente não aguenta e para. Tudo na vida tem uma hora que a gente não aguenta e para. Você fala, chega, já tentei 10, 30, 40 vezes, tá bom, chega. Então, para que você não chegue nesse limite, para que você consiga aí o seu resultado, a sua aprovação mais rápido possível, eu criei essa aula, esse webinário gratuito, que você pode se inscrever no link aqui abaixo. E se você conhece alguém que sofre com ansiedade, que está buscando aí o sucesso em provas, concursos, exame da OAB, vestibular e residência médica, enfim, geral aí para estudar, para aprender, para lembrar, chama essa pessoa, convida essa pessoa, marca essa pessoa aqui embaixo, manda o link desse vídeo para ela, porque isso vai ajudar muito essa pessoa, vai ser uma aula muito transformadora, intensa para caramba. Outra dica importante é porque você vai também me ajudar a cumprir a minha missão de ajudar as outras pessoas e também você vai se beneficiar. Tudo que a gente faz de bom para os outros volta para a gente. Uma dica importante é você assistir a essa aula usando o notebook, o desktop, não usa celular. Porque como vai ser mais de uma hora de aula, você vai cansar de segurar o celular e eu quero que você anote, tá? Porque cada dica é muito preciosa. Cada coisinha que eu falar nesse webinário, anota para você colocar em prática, porque vai fazer uma diferença gigantesca. Na hora você vai dizer assim, sério, isso aí vai funcionar? Vou te falar, são 20 anos de experiência ajudando milhares de pessoas a conquistarem o sucesso em provas e concursos, tá bom? Beleza? Então, olha, seja muito bem-vindo ou bem-vinda aí ao nosso webinário, à nossa aula gratuita. Eu vou ficar muito feliz em receber você lá para te passar todas as estratégias que você vai visualizar sobre controle da ansiedade, que vai resvalar em toda a sua preparação e também na hora da prova, e também para receber as suas dúvidas, tá? Para a gente tirar cada uma delas.
Um abraço gigantesco e eu te vejo lá no nosso seminário. Clica aqui agora para fazer sua inscrição. Valeu! Ah, se você não está inscrito ainda no nosso canal, vai, se inscreve aí, clica no sininho para você receber notificações, tá? Deixe suas dúvidas aqui também nos vídeos, nos comentários. Pode deixar suas dúvidas, suas perguntas, seus questionamentos aí, que a gente vai te ajudar da melhor forma possível. Tchau, tchau!